Eles questionam pra que tanto sal, se não é infelizmente essa resposta eu não sei. Eles reparam o easy boost nos meus pés, mas não repara os lugares que eu pisei. Eu vivi slow, low, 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 yeah. Eu não mirei nessas groupies, elas vêm go, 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 yeah. Elas faz blow, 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 blow em mim. David Beckham e Ronaldo. Os galácticos. O Zidane apresentando. Ronaldo e Kimmich. Oh, por favor, oh. Oh, vocês estão arrastando, velho. Por favor. Vamos lá. Bruno Lima versus Magneto. Bruno Lima começa. Quem quer batalhar, boa grita, segue! Segue! Blank Beats Production. Don't stop it. Grande final, grande final. Eu não fui pro crime, realmente vale porque eu sou o vilão do seu filme. Branquinho, loirinho, do cabelo jogado, vai perder pro criado RJ e favelado. Ah, tudo bem, brutão, é o verso de navalha. Para de draminha e já pode cair pra batalha. Cê quer falar de aparência sem nem sequer me conhecer? Eu quero que se foda, tô falando de rima que eu vejo de você, então vai se fuder. Cê falou de aparência quando me chamou de gordo e falou do filme. É verdade, mano, sabe que sua cara é adivinha, tá nisso filme, que cê é muito estranho. Olha essa cara estranha. Cê é muito feio. Prefiro minhas banhas. Ah, tudo bem, né, camarada? Rimando agora tem resposta. Preferia ter isso filme no carro pra não ver esse cara que só fala nas minhas costas. Ó, então pode passar, cê sabe, né, pro Erd. Só que na batalha não pode chamar seus parceiros pra tentar usar de airbag. Eu te mato até de manhã, não chamo meus parceiros, mas você chama seus fãs. Postou lá no Instagram, vota em mim lá na Twitch. Cê vai perder pra mim, faz me pagar o tweet. Ó, calma um pouquinho, cê não tava vendo nada, camarada, e eu desencano. Eu só postei pra arrastar pra cima pra ver a batalha e fazer aquilo que eu amo. Ó, então cê quer criticar, por isso que não tá dia de glória. É gente assim que só quer criticar que não vai ter metade da minha trajetória. Cê falou que ama, já eu amo hip hop. Lá no RJ tem menor que ama Glock. Eu falei verdade, cê não é o Robocop. Diz que amo hip hop, mas só amo TikTok. Bruno Lima atacou, Magneto respondeu. Grande final, meus amigos. Todo mundo que tá online, vote agora! Bora! 50 votos aí, mano. 1-0 Bruno Lima. Quem terminou foi Magneto. Magneto começa! Solta no áudio de DJ Lutis. Amassa, Magneto. Essa é a história do anão que deixava. Anão deixava, anão deixava. Essa é a história do anão que deixava. Anão deixava, anão deixava. Piadinha do começo, eu tenho que concordar. Falaram que era o que me chamou, então pode pá. Só que nessa batalha hoje eu rimo pra me vingar. É hoje que o Ronaldo vai vingar o Neymar. Ah, tudo bem, cê sabe, só que pra mim cê é um frustrado. Ele não vai vingar não, Ronaldo já tá aposentado. Aê! Camarada, cê tá ligado que hoje não dá. Se é questão de batalha, cê tá ligado, truta, que pra mim cê vai arregar. Realmente aposentado, mas é correria. Aposentado joga mais que todos de hoje em dia. Isso que não é verdade, esse é o retorno. Então mudei, não sou Ronaldo, eu vou virar o Gabigol. Ah, tudo bem. Oh, eu sei quem cê vai virar, pode ser qualquer homem. Só que na batalha cê tá virando o cara que se garante só citando outro nome, truta. Só pra cê entender, cê tá fudido, falou que os menores RJ da Glock. Então chega na batalha, você vai vir falar comigo.
sujeito homem. Eu já falei que eu sou correria. Não destravo a Glock, quem destrava ouve meu som hoje em dia. Eu vi que cê não destrava, cê sabe nem entretenimento. Porque no seu pente trutão não tem um argumento. Só pra cê entender que pra mim cê é um garoto. Rimando na batalha, cê só deu falha, voltando seu argumento, show na cabeça. Só que você é dono de banco, mas não arca com as palavras. Quando eu vou passar favelado, você destrava. Isso que cê faz na porta que é giratória. Cê vai perder hoje essa culpa obrigatória. Rimando que é boa, isso eu faço desde criança. Não falar de banco truta que cê já tem sua poupança. Aê, tudo bem, cê sabe improvisado. Caralho, cê tá ganhando dinheiro pra caralho. Tá lotado. Barulho pra essa batalha, pessoal, aqui no estúdio! Essa é a grande final, segundo round na casa. Quem ganhou, mano? Olha pra tela. Magneto atacou, Bruno Lima respondeu. Vê se passa mais devagar. Pô, tá demorando pra caralho esse momento. Olha pra tela não, mano. Canal, mano. Deus abençoe. São novos índios da nossa aldeia aí, mano. E vocês têm a possibilidade de aparecer semana que vem no paredão da vibe da aldeia. Demorou? Durante a semana a gente vai estar falando sobre isso, incentivando a galera a se inscrever mais no nosso canal e participar das nossas batalhas. Fechou? Tamo junto. É terceiro round. O bagulho vai ficar louco. Bruno Lima começa, Magneto responde. E o que vocês querem ver? Sangue! Bora lá, bora lá! Eu saí do fundo do poço, agora eu tô vencendo toda a batalha. Eu saí do fundo do poço, agora eu tô subindo, ficando em alto. Eu saí do fundo do poço, agora minha conta cai grana alto.
Era uma corrente no pescoço, era uma corrente no meu pulso. Ela pensa que eu tô traindo.